E aí galera, beleza? Bom, hoje o unboxing vai ser um pouco diferente. Como todo mundo já sabe, está acontecendo em São Paulo o Salão Duas Rodas. E cara, é muito, muito, muito bom. Eu tinha duas opções de ingresso para comprar nessa categoria: era um ingresso da Yamaha ou da Kawasaki. Eu comprei o da Yamaha, porque eu gosto da marca, eu gosto muito das motos da Yamaha. Nunca andei numa moto da Yamaha. Mas eu curto muito a pegada e com esse ingresso eu vou poder andar nas motos da Yamaha. Eles ainda não falaram quais motos vão ser. Eu tô na esperança de ter uma MT-09 nova para eu poder dar um rolê lá e mostrar para vocês. Bom, mas vamos abrir o convite, né? Aqui, ó, já veio três adesivos de vidro, quatro adesivos de vidro da Yamaha, né? Para colocar aí no carro. Então, já achei bem legal. Bom, vamos abrir aqui. A caixinha é muito bonitinha, ela é bem firme, dá pra usar ela pra alguma coisa. Bom, galera, isso aqui, na verdade, estava aqui. Então, esse aqui foi um boné que veio, né? Com aquela pintura clássica dos tanques da Yamaha, né? Das Teneré, das RD antiga. Achei muito legal esse boné. Ele é bem feitinho e tal. Já usei ele, gostei bastante. Além disso, ainda veio o ingresso, né? A credencial para poder entrar lá. Que já tem aqui uma MT na frente. Então, lá, ó. O ingresso que eu comprei é esse aqui, é o Box Super Fan, que é o que tem direito a fazer o test ride nas motos na pista de 2 km, que tem uma reta de 600 metros lá pra gente acelerar. Bom, aqui vem o ingresso. Aqui vieram duas canetas, uma vermelha e uma azul. Isso aqui é para pôr crachá, né? Então, para quem trabalha em empresa aí e usa crachá para entrar, né? Ganha isso aqui, porta crachá. Tem as fitinhas para prender a chave também. Então veio esse da Yamaha Racing, azul, né, a cor do time da Yamaha. Veio também esse chaveirinho, que é bem legal, com boia e tal. E veio um chaveiro da MT. Então esse foi o box da Yamaha. Mas galera, eu nunca falei isso no canal aqui, mas meu pai também ama moto. Atualmente ele não tem moto, ele já teve motos da Yamaha, ele já teve o Teneré. Então eu tava convencendo muito ele ir comigo, sabe? Tava querendo muito que ele fosse. E eu comentei, falei, rapaz, comprei o Super Fan lá, tá caro, mas eu acho que vai valer a pena. A gente vai ter direito a algumas coisas lá, além dos test ride nas motos. E meu pai comprou um Super Fan pra ele também, um box. Só que em vez de ele comprar da Yamaha, pra não ficar igual, ele comprou da Kawasaki. Então, da Kawasaki veio essa camiseta. Uma camiseta preta escrito Kawasaki, né? Não tem mais nada demais nela. E veio esse canivete da Kawasaki. É isso, ó. Acho que a Kawasaki torrou todo o dinheiro no canivete e acabou os brindes, mas. Cara, esse canivete é muito legal. Olha, tem muitas opções. Ele tem aquela serra. Olha lá, a serra. Ele tem muita coisa legal. Quer ver? Essa faca que vem é muito afiada, muito boa. Ele vem, né, um abridor também. Então, saca rolhas, um abridor. Vem tesoura, né? Tesoura é legalzinha. E ele também é um alicate. Então, bem legal. Quem anda de moto sabe que às vezes é bom ter enforca-gato e um alicate, né? Com uma faquinha. Sempre é útil. Bom, galera, então, esse foi o vídeo do unboxing. Só que além de tudo isso, né? Ainda aconteceu uma coisa legal. Essa minha tatuagem da Harley Davidson, que eu fiz antes mesmo de ter uma Harley Davidson,
Eu fiz aqui em Poços de Caldas com o meu tatuador Thiagão. O Salão das Rodas fez um concurso, que é esse aqui. Então aqui ó, mande sua foto. Você tinha que demonstrar sua paixão por tatuagens e por moto. E foi um concurso que eles fizeram junto com o Tatuyu. E eu ganhei esse concurso. Então eu fui uma das pessoas que ganharam esse concurso. E eu vou mostrar pra vocês o que eu ganhei. Tá aqui a sacola, né, que eu ganhei. Tive que ir lá em São Paulo buscar. Então vamos abrir aqui. Bom, veio esse presentinho. E aqui, ó, vou até virar aqui, vai ficar mais fácil. Vai. Bom, então veio aqui esse chaveiro do Tatuyu. Vieram quatro, na verdade, eu já coloquei um na minha mochila. Tem um aqui dentro também. Vieram mais dois ingressos pelo Salão Duas Rodas. Mais dois ingressos aqui pelo Tatuyu. Então eu ganhei quatro ingressos. Mais alguns adesivos. E alguns cartões deles aqui também. Que é bem bonito. Cara, eu gostei desse aqui. Esse foi sensacional. Olha lá, galera. Então, ó. Aqui veio mais um adesivo, mais um chaveiro, né? Isso aqui eu achei legal, ó. Veio uma tatuagem daquelas de gelo, sabe? Olha lá, ó. Bloco de água lá, que você põe a água após 30 segundos, não sei o que e tal. Veio uma tatuagenzinha. Não vou usar isso, mas vai ver. E isso aqui que foi o mais legal, olha lá. Olha que da hora. Vale tatuagem tamanho mínimo. Essa tatuagem vale ou um desconto ou uma tatuagem de R$350. Então já dá pra fazer uma tatu bem da hora. E eu vou fazer essa tatu. Minha ideia, eu tenho 180 dias pra escolher. Eu queria fazer lá no estúdio deles, porque é muito bonito. Mas eu achei interessante fazer lá no evento. Como eles estão com um stand enorme lá, é um caminhão que eles colocaram. Então eu tô muito afim de ir lá fazer essa tatuagem no evento, já que eu ganhei ingresso pra mais dias. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar o super fã no sábado, vou com ele. E no domingo eu vou voltar exclusivamente pra fazer a tatuagem. Então eu vou tentar ver tudo que tem lá no salão no sábado. Se não der certo, eu ainda vou acompanhar alguns shows de manobras, alguma coisa que aconteça no domingo. E vou lá fazer essa tatuagem. Então eu dei uma olhada, escolhi uma tatu. Vamos ver o preço dela, né? E se vai ser possível fazer lá no local. Porque eu não sei se eles vão estar fazendo só flash lá, alguma coisa assim. Mas se der certo, eu vou tentar fazer lá. E eu vou filmar tudo pra vocês poderem acompanhar comigo. Então é isso, galera. O vídeo de hoje é esse. Tô muito empolgado pra ir pro Salão Duas Rodas. E pelo que eu tenho visto no Instagram e nas redes sociais, tá todo mundo gostando muito, tá muito inovador. Tem simulador, tem test ride, tem test ride da Honda, da Yamaha, da Kawasaki, sabe, tá bem, bem estruturado. Então, acho que eu vou conseguir filmar tudo lá pra vocês. E é isso aí, valeu e até o próximo vídeo sobre o Salão Duas Rodas. Falou!